E aí, pessoal? Sejam muito bem-vindos. Sexta-feira, véspera de carnaval, que não vai existir. Eu tinha que vir aqui trazer essa informação para vocês. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu aqui no nosso curso. O curso vai começar segunda-feira. O curso não começa hoje, mas eu tinha que vir aqui trazer essa informação para vocês. É legal que vocês se preparem para o que vai acontecer a partir de segunda-feira. Então, eu fico muito feliz pelo número de inscritos já, muitas pessoas que estão começando a se cuidar, muitas pessoas estão preocupando-se com saúde. Então, essa live de hoje, sexta-feira, normalmente eu não faço lives nas sextas-feiras. Essa sexta-feira, estou fazendo uma live especial para vocês que segunda-feira vão começar a mudar de vida, né? Então, eu postei ontem uma foto minha de uma evolução, tá? Eu queria mostrar para vocês que a dieta cetogênica funciona, mas mais do que isso, hoje, com as orientações que eu tenho, com as informações que eu tenho, eu me mantive magro até hoje, me manterei magro o período que eu quiser. E é isso que eu quero ensinar para vocês lá no curso que vai começar segunda-feira. É as chaves que vocês precisam de ter para abrir esse cadeado de ser eternamente magro ou de eternamente saudável, tá? Então a ideia da live agora é para informar vocês que segunda-feira vai começar o curso, quem ainda não está inscrito, porque pode ser que tenha alguma pessoa meio perdida aí que entrou aqui na live agora e que está interessada a se inscrever no curso. Então tem um link lá na biografia aqui do Instagram. Para você que já está inscrito, mas está buscando um pouco mais de conhecimento, pode também compartilhar essa live, pode compartilhar o link do curso com quem vocês quiserem. Então fiquem à vontade para compartilhar o curso que vai começar segunda-feira, tá? Tô vendo aqui uns coraçõezinhos, muito obrigado. Os coraçõezinhos demonstram para o Instagram que a gente está fazendo um conteúdo interessante, que está interessando as pessoas e que o Instagram pode entregar para mais pessoas. Isso ajuda muito, tá? Ajuda também quando você clica nessa setinha aqui, nesse aviãozinho, e compartilha esse conteúdo. Quando começam a entrar pessoas que possam agregar um pouco mais conhecimentos ou que estão em busca de aprender um pouco mais sobre saúde. Não tem problema, tá? Eu fico muito grato com essa interação de vocês também. Mas eu queria explicar sobre e especificamente sobre o curso que vai começar quinta-feira. Eu sei que já começou gente a mandar perguntinhas aqui, pessoas pedindo para aparecer na live, compartilhar a tela. O intuito dessa live hoje é a gente falar sobre mudanças de atitudes relacionadas com o que vai acontecer no curso, tá? Então, específico para a gente falar sobre o curso mesmo. Vocês podem fazer perguntas relacionadas ao curso. O curso ele vai ter vários módulos, vai ter vários encontros. E aí a gente vai desenrolar hoje aqui. Não é uma live duradoura, uma live de 20, 30 minutos no máximo. A gente vai desenvolver com vocês como será a dinâmica do curso, tá? Esse ano eu já fiz quatro mini cursos, são cursos que duraram 7 dias, 5 dias, cursos bem pequenos, mas que foram de resultados absurdos, e a gente resolveu compactar todo o conteúdo do ano passado, mais experiências que a gente teve nos mini cursos, agora nesse curso de 10 dias. Então, só para vocês entenderem, primeiro módulo que a gente vai falar muito, vai bater muito na tecla, no primeiro dia já, eu quero ouvir todo mundo que está inscrito, no primeiro dia todo mundo vai ter que dizer como é o seu dia a dia, o que come, essas coisas, já é que meio uma tarefa ao vivo que todo mundo vai ter que falar, tá? Todo mundo vai ter que falar. A primeira live ela vai ser num aplicativo no Zoom ou no Meet, ainda a gente está em decisão em relação à plataforma, mas vai ser um que eu vou ver todos vocês, tá? Vai ser um compartilhamento. Então quem tem vergonha, se prepare pelo menos para falar, se não quiser aparecer, tudo bem, mas a gente vai falar com todo mundo, tá? Vai ser um encontrão, vai todo mundo se conhecer mesmo nessa live de segunda-feira. Nós vamos falar sobre mudanças de pensamentos, sobre realmente quebrar paradigmas, coisas, mitos que existem sobre a saúde, que se você não quebrar esses mitos, você não avança muito, tá? O segundo tema, ou módulo 2, módulo 1, porque o primeiro aqui do pensamento é o módulo 0. Primeiro módulo, a gente vai ter que falar sobre as diferenças dos macronutrientes. Não adianta eu ficar falando muito sobre emagrecimento sozinho se eu não explicar para o paciente que existem os macronutrientes de proteínas, de gorduras, de carboidratos. O paciente tem que saber, né? Vocês, como alunos do curso, terão que saber
quais são os macronutrientes, como eles se dividem e qual a importância de cada um deles no nosso organismo. Então, os macronutrientes têm que fazer parte, tá? No outro módulo, né, no primeiro 01, no módulo 2, a gente vai explicar do balance de cada um deles. Por isso que existem tantos nomes diferentes de dieta, as dietas que existem por aí, se elas funcionam, se elas não funcionam, qual dieta verdadeiramente funciona, qual dieta é ideal para mim, qual dieta não é ideal para mim. Então a gente vai ter que explicar esse balance dos macronutrientes. Ah, tem dieta que eu tenho que subir gorduras, não, tem dieta que eu tenho que subir proteínas. Qual é a diferença fisiológica disso no organismo do paciente? Gente, não vai ser um papo chato não, tá? Apesar da gente estar falando de saúde, de falar de fisiologia, de falar de mudanças corpóreas, não vai ser um papo chato não, vai ser um papo bem interativo, vai ser muito legal, vai ter música, vai ter dinâmica para vocês. Então é um curso diferente de tudo que eu já fiz até hoje, vai ser um curso completamente diferente, porque vai ter interação de vocês. Quem não fizer algumas coisas não vai conseguir acompanhar o ritmo. Ah, então, as pessoas que gostam de se inscrever nos cursinhos que eu faço só para ficar puxando conteúdo, vai ter um momento que você vai se perder porque não vai estar acompanhando na parte prática. Tá? Então, preparem fisicamente também, porque lá no finalzinho eu vou falar por último, mas vai ter uma parte que vocês vão ter que se esforçar também, vão ter que apresentar realmente interesse no que eu estou falando, porque muita gente só vem pegar conteúdo, vem pegando conteúdo, vem anotando, quem tem o meu caderninho vem anotando, mas não fazem realmente o que tem que ser feito, então por isso não vê resultado, tá? A gente já fala de saúde há muitos anos, minhas lives acontecem desde 2018, eu acho, e aí muitas pessoas têm resultados, fantásticos resultados. Hoje, por exemplo, eu postei uma foto, vocês viram uma foto de telemedicina? O paciente está em outro estado e está com magníficos resultados, porque colocou em prática o que a gente fala. Então, tudo que eu falar no curso aqui, se você não colocar em prática, não vai fazer grande diferença na sua vida, tá bom? Então, eu quero que vocês se preparem psicologicamente, fisicamente, para o que a gente vai fazer nesses 10 dias. Vai ser fantástico, vai ser bem diferente, é gratuito, por isso que eu quero que vocês convidem o máximo de pessoas possível. É um curso que eu poderia facilmente vendê-lo, mas ele vai ser gratuito. Serão 10 dias de conhecimentos que nós vamos compartilhar. Ai, doutor, mas eu não vou poder estar ao vivo na live todos os dias. Não vão ter lives ao vivo todos os dias, mas todos os dias terão conteúdos. Então vai ter dias que vão ser de manhã, vai ter dias que vai ser à tarde, a gente vai ter que explicar como vocês vão se atuar em relação às dietas. Vai ter receitas, inclusive vai ter sugestões de receitas que vocês mesmos podem fazer em casa. E vai ter receita que eu vou fazer ao vivo para vocês entenderem. Então, é algo muito diferente do que a gente tem proposto para outros cursos. Vai ser um curso muito diferente, não é história de pescador. Vai ser muito diferente do que eu normalmente fazia, tá? Então, eu vou fazer receitas ao vivo para vocês aprenderem. Obviamente vou fazer uma bagunça na cozinha, porque eu não tenho muita prática para cozinhar, mas vou fazer uma receita muito prática para o seu dia a dia, para o seu desenvolvimento, para a sua melhora de etapa nessa fase de emagrecimento. Vou fazer ao vivo e eu quero que vocês depois façam também. Exercício, não, aliás, já falei de macro, né? Vou falar de jejum. Obviamente eu tenho que falar de jejum, né? Todos nós praticamos jejum em algum momento da nossa vida, dormindo, algumas pessoas estendem um pouco mais, eu vou estender um pouco mais, vocês vão estender um pouco mais, pelo menos para aprender como ferramenta de emagrecimento. Não é obrigado que ninguém viva em jejum ou que pratique depois o jejum intermitente, porque em algum momento você come, em algum momento você deixa de comer, mas vocês vão aprender nesse curso jejum. Quem não quiser aprender, não precisa, mas é legal, vocês vão perceber como é importante e como faz parte, tá? Uma chave, vocês sabem que a chave ela tem vários dentinhos que ela vai entrando na fechadura. O jejum é um desses dentes importantíssimos da chave do emagrecimento. Então tem que aprender a utilizar o jejum a nosso favor, tá? Não é para ficar passando fome, não é para ter dificuldade de se alimentar, nada disso. É para fazer parte da nossa estratégia de emagrecimento aqui, o jejum. E nós vamos fazer a parte prática de atividades físicas, tá? Vão ter tarefinhas de atividades físicas que eu quero ver vocês fazendo, tá? Vão fazer o videozinho, vão gravar atividade física, porque serão tarefas práticas
que vocês terão que fazer. Então, basicamente, isso seriam os 10 dias de conteúdo, tá? 10 dias em que a gente vai aprender tudo. Tem gente já pedindo aqui, doutor, nos passa o nome do aplicativo para adiantarmos e baixarmos para a live. Então, Poliana, ótimo esse seu pedido, faz muito sentido. Nesse final de semana, aliás, amanhã, deixa eu só baixar aqui os comentários, amanhã eu vou passar algumas orientações de preparações para vocês, tá? Então, eu tinha que vir aqui hoje passar esse conteúdo, explicar como será a live, tá? Mas mais do que isso, vocês vão começar a receber informações no grupo. Então, quem precisa de convidar alguém, convida agora, convida hoje para entrar lá no grupo. Vocês sabem que é gratuito, que vai ser online, que o link está aqui na descrição, na biografia aqui do Instagram. Então, vocês se inscrevem, convida o máximo de pessoas, porque amanhã mesmo eu já vou começar a colocar conteúdos preparatórios. Como assim preparatório? Quem nunca participou de um curso meu está meio achando estranho, né? Preparatório? Será que vai ter uma prova? Não. Mas o curso, porque são poucos dias, obviamente eu tenho cursos que duram meses, eu tenho mentorias que duram um pouco mais. Mas como é um curso de apenas 10 dias e vai ser muito conteúdo reunido, então eu preciso que vocês se preparem para que já no primeiro dia o corpo de vocês esteja preparado para as mudanças que vão acontecer, tá? Não é brincadeira, é sério isso. Quem fez o mini curso de jejum, quem fez o mini curso de cetose, sabe que precisam de estar muito bem preparados para começar o curso realmente com o pé direito e conseguir acompanhar, tá? Eu vejo muita gente desistindo, muita gente não conseguindo resultados porque no meio do curso já perderam o fio da meada, já perderam a velocidade porque não se prepararam. Então, amanhã vocês já começam a receber conteúdos preparatórios no sábado e no domingo, conteúdos preparatórios para segunda-feira, todo mundo mais ou menos que está no mesmo ritmo, na mesma velocidade, tá? Então, quem quiser se inscrever, obviamente as inscrições vão estar até domingo, mas quem quiser se inscrever, já corre hoje, já se inscreve hoje, já manda para todos os seus familiares, pega esse link que eu vou colocar lá no grupo também para vocês, nos grupos do WhatsApp. Pega o link e já manda para o grupo da família, manda para o grupo do trabalho. Quem se interessar vai participar. Quem não se interessar, não tem problema. Não custou nada para você, mas pelo menos você fez esse favor de apresentar para algumas pessoas uma possibilidade de emagrecer. Você já faz o seu, como se diz, você já paga o aluguel do seu pedacinho de terra lá no céu. Você já fez uma boa ação, já convidou as pessoas, tá? O link do curso, vocês têm que se inscrever pelo link que está na biografia do Instagram, tá? Vocês têm que se inscrever ali e automaticamente vocês vão ser colocados nos grupos do WhatsApp. Por que eu estou falando nos grupos? Porque talvez você esteja em um grupo, tem mais de um grupo de WhatsApp. Então, você tem que se inscrever pelo link que está na biografia do Instagram, você vai ser direcionado para um dos grupos. Todos os grupos vão receber os mesmos conteúdos, tá? Todos os grupos do WhatsApp vão receber os mesmos conteúdos, porque o curso vai acontecer em outras plataformas. Então, na segunda-feira, deve ser o Meet ou o Zoom. Eu vou avisar para vocês com antecedência, exatamente como me pediram aqui, para vocês baixarem o aplicativo. Esse curso do Meet ou do Zoom, porque eu vou ver pela câmera do celular, eu vou ver todos vocês, tá? Vou colocar uma tela grande aqui e vou visualizar um por um e vou fazer perguntas individuais para cada um de vocês. Por isso que vai ter essa interação, por isso que todo mundo tem que estar preparado. Então, o final de semana realmente é preparatório para vocês, tá? Quero que todo mundo participe, quero que todo mundo convide as pessoas, convidem os próximos. Entrará o low carb? Estão me perguntando, entrará o low carb? Sim, durante a explicação, eu até expliquei o vídeo, vou repetir para quem entrou depois. O módulo zero vai ser mudanças de pensamentos e vai ser nesse bate-papo nosso da segunda-feira. Tá? Na própria segunda-feira, a gente já vai fazer o primeiro encontro nosso na própria segunda-feira. Segunda-feira de carnaval, para quem quiser festejar, mas é a segunda-feira séria, que vai mudar a sua forma de pensar em relação à saúde. Na própria segunda-feira, a gente já vai fazer isso. Primeiro, módulo zero de pensamentos, mudanças de pensamentos e de conhecimentos e de
preconceitos que existiam em relação a algumas coisas. Então, na própria segunda-feira, módulo 0, falando de pensamentos. O módulo 1 vai falar sobre os macronutrientes, proteínas, gorduras e carboidratos. A gente já vai explicar cada um deles, a alimentação, o que que significa cada um deles, tá? É importante aprender isso, tá? Não estou defendendo nenhum. E no módulo 2, a gente vai falar das dietas, e aí é onde entra a questão da low carb. É uma das estratégias onde você vai ter que fazer os balanços. Eu vou explicar várias dietas, várias mesmo. A gente está aqui, não é para defender uma dieta ou outra, tá? Eu vou trazer para vocês a chave do emagrecimento. E a chave tem muitas coisas envolvidas nela, mas eu vou explicar cada uma dessas dietas, como elas atuam, como existem nomes diferentes de dietas, a gente vai explicar várias, como cada uma delas atua no nosso organismo. Então a low carb vai entrar na história, vão contar sobre a low carb, sim. Low carb é diminuir a ingestão de carboidratos, da mesma forma que existem outras estratégias que você aumenta a proteína e outras estratégias que você aumenta a gordura. Nós vamos falar de tudo isso, tá? Já estão me dizendo que o Meet é melhor, a gente vai analisar qual vai caber pela quantidade. Eu espero que vocês convidem. Não posso perder isso na bateria aqui. Então, eu quero que vocês chamem o máximo de pessoas, e aí amanhã, quando eu souber mais ou menos a média de pessoas que estão inscritas, a gente vai ver qual é a melhor plataforma para atender esse primeiro encontro, tá? Mas vão ter encontros. O primeiro encontro vai ser nessa plataforma visual, onde eu vejo todo mundo me veja, nós vamos conversar entre todos. Vai ter esse segundo módulo, que na verdade é o módulo 1, vai falar dos macronutrientes. Depois nós vamos falar no módulo 2 todos os tipos de dieta. Eu vou ter que falar sobre jejum, que entro depois, agora eu estou repetindo. No módulo 3 eu vou falar sobre jejum intermitente, as formas de fazer jejum intermitente, os protocolos que normalmente existem, mas nós vamos aprender o nosso jejum, o jejum que vai fazer bem para cada um de vocês. Isso é individual, tá? Não existe um protocolo para todo mundo igual. E nós vamos falar sobre exercícios também, terá um módulo falando sobre atividades físicas, são de exercícios, aliás, de curso, talvez 10 dias de exercício. O que eu quero que vocês entendam verdadeiramente são 10 dias. O ano tem 365. Eu quero que vocês se dediquem ao máximo esses 10. Eu acho que eu pedindo muito. Quero que vocês se dediquem ao máximo, quebrem todos os paradigmas de vocês, se entreguem para o curso da mesma forma que eu estou fazendo. Eu vou me entregar completo para vocês, vou dedicar massivamente em responder todo mundo. Quem já participou dos outros grupos sabe que uma das prioridades minha é responder todas as dúvidas. Então ninguém ficará com dúvida, tá? Nem a dúvida de fazer ou não fazer. E essa dúvida você não pode de jeito nenhum. No primeiro dia, hoje, você já tem que decidir se você fará o curso ou não. Por isso que eu estou fazendo essa live. Tem que estar ciente que você entra em cursos com muito que não te custa financeira, mas custa dedicação. Muitas pessoas falam comigo, eu tenho tempo, isso, eu não tenho aquilo, eu não tenho tempo para fazer exercício, eu não tenho tempo para me exercitar, para fazer qualquer outra coisa. Gente, todos nós que estamos aqui assistindo, todos nós temos 24 horas. Então, o que você não tem realmente é prioridade em relação à sua saúde, que é o que vai ter que mudar a partir de agora. Então, esse curso de 10 dias, eu preciso que você coloque na sua lista de prioridades, você. Na sua lista lá, emprego, casa, casamento, economia, nas suas prioridades de vida, coloque você lá na lista, lá em cima. Coloque você lá na lista. O pessoal está me dizendo que está travando. Não sei o que está acontecendo, gente. Deve ser o horário, alguma coisa da internet aqui. Mas então coloque vocês na prioridade. Coloque você como uma prioridade. Se dedique ao máximo esses 10 dias. Ao máximo esses 10 dias para a gente conseguir ver resultados. Eu preciso que você se dedique da mesma forma que eu estarei me dedicando para que todos nós tenhamos resultados. Eu estou falando todos nós porque eu estou incluído, tá? Eu estava dizendo isso. Eu coloquei uma foto ontem no feed
uma foto de um antes e depois de uma estratégia que eu fiz, de uma das ferramentas que vocês vão conhecer. Eu fiz a cetose durante 28 dias e aquele é o resultado da foto. Mas mais do que isso, o que eu quero mostrar para vocês é que hoje eu continuo magro porque eu coloquei em prática tudo que eu vou passar para vocês nesses 10 dias. Então, quem não quiser emagrecer, tá tudo bem. Mas quem quiser emagrecer e permanecer magro, o curso vai estar aí. 10 dias que eu preciso que vocês se entreguem totalmente para esses 10 dias, né? Não é ficar 24 horas na internet, não. Mas tudo que você lê lá, tudo que você vê no vídeo, tudo que nós discutirmos aqui, que você coloque como prioridade no seu momento. Nesses 10 dias, tá? Incluindo alguns dias do carnaval, que tá tudo bem. Quem quiser festejar, quem quiser ir para outra vida, tá tudo bem. Mas nós estamos decididos a mudar o que aconteceu em 2020, mudar definitivamente para que a gente esteja saudável para qualquer situação. Então, o que eu estou pedindo a vocês é uma dedicação ao curso, dedicação ao que a gente vai fazer, o que a gente vai se entregar, que vocês também se entreguem aí do outro lado da tela, que vocês se abram de... Principalmente perguntem muito, pergunte, não fique com dúvida. É melhor você perguntar, fazer qualquer coisa do que fazer pela intuição e talvez esteja errado e possa te prejudicar. Então a gente sempre vai falar sobre saúde, sempre vai falar sobre bem-estar, sobre qualidade de vida, sempre priorizando a saúde. O estético vai vir em segundo plano, vai vir, obviamente, todo mundo vai ganhar o benefício estético, tá? Mas não é a nossa prioridade aqui. Então, não é um curso vendendo corpo lindo, não é um curso vendendo padrão de beleza, não é um curso para entregar para vocês resultados de beleza, que, obviamente, vão vir quando você se sentir melhor consigo mesmo, quando você perceber o que pode controlar a sua saúde, quando você perceber que não precisa e não dependerá de remédios para viver. Isso é super importante, tá? Nós, com saúde, conseguimos reverter várias situações onde que o paciente, por outro motivo, e condenado, você aprender, nem precisa, quem já vai deixar de utilizar, tá bom? O Gabriel está me perguntando, se eu fosse um artista, quem eu seria? Eu seria Adriano Tunes de Assis, a mesma pessoa, artista ou não, eu seria eu. Tá bom, Gabriel? Eu não sei qual foi o intuito da sua pergunta, mas estou te respondendo na mais alta sinceridade. Eu não mudo porque eu sou médico, porque eu corro, porque eu não corro, porque eu estou magro, estou gordo. Seria a mesma pessoa, artista ou não, tá? Talvez um artista... médico de uma novela, sei lá, mas eu seria eu mesmo, tá bom? Ou talvez não, seria um rapaz lá, um figurante da rua, mas eu seria eu mesmo, tá? Então, fico muito grato a todo mundo que entrou aqui, todo mundo que está aqui inscrito no curso. Essa live é especial para vocês, uma sexta-feira, num horário em que todo mundo poderia estar almoçando e todo mundo está se dedicando aqui. Já é a primeira prova de que vocês estão dispostos a mudar. Isso é super importante. Quem não está disposto a mudar, talvez não tenha grandes resultados, porque não vai fazer grandes mudanças na sua vida. Mas as atitudes, elas vão levar você para um caminho. E o que a gente espera é que a atitude de vocês durante esse curso os leve para o caminho da saúde, que é o que a gente está pregando aqui desde o início. No lado de começar, Deus nos ordena, nosso feito todas, mas entenda que Deus já nos fez imagem e semelhança dele. Nós somos máquinas perfeitas. Se você começar a estudar a fundo o corpo humano, você vai perceber que o funcionamento é perfeito, mas nós, por alguns motivos, mudamos esse funcionamento. Algumas pessoas, inclusive, retiram partes fundamentais do nosso organismo para um bem estético, e não é essa a ideia. Eu quero vocês saudáveis, todos nós saudáveis com o que temos, da forma que somos, mas buscando cada vez mais saúde, tá bom? Então entenda que nós vamos dedicar ao máximo. Eu vou me dedicar 10 dias, aliás, já tenho me dedicado esses dias todos preparando esse conteúdo para vocês, mas vou me entregar 10 dias pesados com vocês, e o único que eu peço é que vocês se dediquem também, tá? Tem algumas pessoas falando que tá travando, que a live... Enfim, a gente sabe que terá tecnologia
entre nós dois, entre eu e você, terá a tecnologia. Algumas coisas podem dar problemas, mas não tem problema. Quem está determinado a mudar, quem está determinado a fazer mudanças na sua vida, isso não vai ser uma barreira. Se a live cai, a gente volta. Se a imagem não chega, eu mando por escrito. Nada vai impedir de que aconteça esses 10 dias. Nada. Só Deus lá em cima que decida que não vai acontecer. Aí, obviamente, não acontece. Mas fora isso, nada vai impedir que eu passe o conteúdo que eu vou passar para vocês gratuito. Não é vendendo nada. Convida quem vocês quiserem. Serão 10 dias trazendo conteúdos relacionados à saúde que vocês vão colocar em prática. Não adianta eu ficar falando, falando, falando. Se vocês não colocarem em prática, não funcionar. Tá? Então não é que eu vou vir aqui, vou falar para você, vai entrar aqui, vai sair aqui, você não faz nada, você não emagrece. Eu pedia para fazer, a pessoa não lia, tem muito isso, que as pessoas não se esforçam para ler, para assistir. Não, é que eu não assisti a live. Gente, tudo que eu colocar ao vivo, eu vou deixar registrado para vocês assistirem mais vezes. Para você que não pôde assistir ao vivo, assista na madrugada, no carro, ouvindo, tá? Então, todo o conteúdo será passado em várias plataformas para não existir a desculpa de que não pôde assistir no horário ao vivo. Não assistiu ao vivo, vai estar depois disponível, vai estar no outro dia, não tem desculpa para não avançar. Então, todo mundo vai se dedicar em completo para todo mundo ter o resultado que almeja, tá? Não é uma competição entre vocês, eu estou falando para uma tela que pode ser você, pode ser você, pode ser você. Não é uma competição, cada um vai fazer o seu máximo para conseguir a sua melhor versão no resultado final, tá bom? Se não conseguir o conteúdo aqui, podem ir no canal do YouTube, vai ser deixado tudo lá. Exatamente, mas todo mundo tem que se inscrever. Se inscreve porque quando eu colocar o conteúdo lá no YouTube, você já recebe uma notificação que você, que já está inscrito, vai ver o vídeo que vai estar ao vivo e depois vai ser colocado lá no YouTube. Então não esquece de se inscrever lá no YouTube. Muito bem lembrado pela Manu. Manu vai estar muito presente nesse curso. Quem não conhece ainda a Manu, Manu é companheira, faz parte da nossa equipe aqui desde sempre. Então ela vai estar muito presente lá no curso. Vocês vão ver eu falando sempre Manu. Perguntem a Manu. Qualquer dúvida, ela vai estar junto, tá? Gente, vamos aproveitar. Esse curso não existe lugar nenhum, realmente pode até existir, eu não posso achar que eu sou o máximo, mas o que eu posso garantir para vocês é que eu vou me dedicar muito, muito para entregar esse conteúdo, depende de vocês absorvê-lo, tá bom? O pessoal tá obrigado, gente, façam direito, em outros perfis vocês pagam caro por essas informações. Eu sei que, assim, entenda, o mundo digital existe, tá? O mundo digital tá aí para algumas pessoas viverem dela. Eu ainda não vivo da rede social, tá? Eu faço isso aqui porque eu quero, faço isso aqui porque eu me dedico. Obviamente, eu tenho alguns cursos maiores, eu tenho cursos de um mês que são pagos, eu tenho cursos de 6 meses que estão pagos, eu tenho mentoria individual que são muito bem pagos, que eu faço com carinho, independente do valor, mas eu faço com carinho, o paciente tem resultado. Se o paciente disser que uma consulta é cara, ele é que não quer mudança, porque eu tenho o mesmo conteúdo gratuito. O mesmo conteúdo que eu cobro, né, no pago, eu tenho ele gratuito para vocês nesses 10 dias agora. Então, quem quer mudança, fará mudança, tá bom? Então, era isso que eu tinha que trazer para vocês, era falar sobre o curso, que quem já está inscrito, segura que amanhã já vai começar conteúdo, amanhã eu já mando algumas coisas para vocês começarem a se preparar, porque segunda-feira o trem arranca, quem tiver dentro do vagão vai junto. Quem ainda não se inscreveu, que está aqui assistindo essa live, corre na biografia do Instagram, se inscreve. Quem já se inscreveu, convida pai, mãe, tio, vizinho, colegas de trabalho, convida os amigos da praia, convida todo mundo, porque amanhã eu já começo a ter conteúdo. Então quem se inscreveu ainda hoje já vai começar a absorver os conteúdos de amanhã em diante, tá bom? Então era isso que eu tinha para vocês hoje. Um beijo grande para todo mundo que se dedicou nessa sexta-feira a estar aqui agora. E quem está assistindo essa live agora, não pôde assistir ao vivo, está assistindo agora, não tem problema. Também recebe o meu beijo, recebe o meu abraço, meu carinho, meu agradecimento principalmente, tá, gente?
Quem não quiser participar do curso, também está tudo bem, tá? Eu tenho sempre a agradecer vocês pela audiência, por estarem aqui, por comentarem. Eu estou vendo esse coraçãozinho que não para de subir. Eu fico muito feliz. Vocês não sabem como muda o dia de uma pessoa. Hoje eu tenho a tarde toda de atendimento, mas eu sei que eu vou atender hoje com muito mais energia, porque vocês estão aqui assistindo isso e eu estou recebendo esse tanto de energia positiva aqui. Então, fico muito feliz com vocês. Quero que vocês perguntem muito hoje, perguntar um pouquinho. O curso vai acontecer nessa esfera desses 5 módulos que eu falei, mas eu quero muitas perguntas, eu não vou ficar falando sozinho, tá? Se eu ver que eu tô falando muito sozinho, eu vou começar a puxar gente aqui para poder falar, para poder dividir tela. Então, no primeiro dia a gente já vai ter um encontrão com todo mundo. Repense se você quer participar dedicado nisso aqui, porque eu vou mudar a sua vida, tá? Beijo grande pro pessoal de São Gonçalo que tá me escrevendo aí agora, a Dedéia Rocha. Obrigado por todo mundo de todas as cidades. Eu sei que tem muita gente aqui de várias partes do Brasil. Um beijo grande para todo mundo do Brasil inteiro. Na segunda-feira nós vamos se conhecer ao vivo. Eu quero ver o rosto de todo mundo que vai estar. O nosso contato é pessoal. Eu não falo, eu não discuto levando para o lado pessoal, mas eu quero olhar quem está se dedicando, quem está querendo mudar as suas vidas. Então, na segunda-feira nós vamos começar uma mudança de vida que com certeza já deveria ter acontecido. Quem está aqui agora está precisando de mudar, com certeza, porque deveria ter feito suas, e não tem problema, a sua hora chegou e a gente vai junto nessa mudança, tá? Então segunda-feira eu quero olhar no olho de cada um de vocês, assim ó, bem, olho bem aberto assim, quero olhar no olho de cada um de vocês para ver se realmente vocês vão dedicar, porque o resultado vem para todo mundo. Tá bom? Então, beijo grande de verdade para todo mundo que está aqui agora. Eu vou interromper porque eu preciso também de cumprir com os meus outros compromissos. Doutor, é Manu, me link que recebi, transportada para um grupo do WhatsApp, onde recebi um link dessa live. Não me inscrevi nada pelo Insta, é isso mesmo? Manu, você se inscreveu pelo link que você recebeu e você foi transportada. Esse link que você recebeu é o link lá que está escrito Dr. Adriano Emagrecimento. É mais ou menos assim um link. É o mesmo link que está no perfil do Instagram. É o mesmo link. Alguém deve ter pegado esse link e mandado para vocês. Você entra, vai te pedir só o seu nome, o e-mail e o telefone, porque a gente vai começar a mandar conteúdos para vocês. Tá? Então, por isso que é preciso esse cadastrinho aqui. E depois, o meu Note não tem câmera. Tenta abrir no WhatsApp, aliás, tenta abrir no celular, tá, Sandra? Não tem problema, não se preocupe não. Você não chegou no final, Sandra. Essa live vai ficar gravada aqui no IGTV. Vou colocar no YouTube agora, então dá para vocês se inscreverem, tá? O Meet, que é uma plataforma, o Zoom, que é uma outra plataforma, eu vou informar para vocês no final de semana qual que nós vamos utilizar e aí você pode instalar no seu celular, dá para a gente conversar legal, sem problema nenhum. Eu quero olhar no olho de cada um para ter certeza que vocês vão cumprir o que está pré-estabelecido, tá? Quero que vocês se dediquem igual eu vou dedicar. Sandra, vai ficar aqui no YouTube, vai ficar aqui no Instagram e vai ficar lá no grupo também. Nos grupos do WhatsApp eu vou colocar o conteúdo para vocês, não se preocupe. Mesmo que tenha mais de um grupo de WhatsApp, todos os grupos vão receber o mesmo conteúdo, tá? E na hora de perguntar, na hora de abrir para perguntas, vai ser uma plataforma que todos vão perguntar a sua pergunta, a pergunta de outra pessoa, a dúvida de uma outra pessoa que talvez ficou com vergonha de perguntar. Mas eu vou responder todas as perguntas no mesmo local, tá bom? Então não se preocupem com isso, todo mundo vai receber o mesmo conteúdo. Eu só quero que vocês se... Não vou enrolar mais, já terminou sexta-feira, vão aproveitar carnaval, vão aproveitar o que vocês têm que aproveitar da sexta-feira, porque segunda-feira vocês serão meus. Nós vamos mudar a sua vida. Vocês terão que se entregar para o curso, tá bom? Então hoje aproveitem hoje, porque a partir de amanhã, recebendo o conteúdo, a sua vida vai mudar. A sua e a de quem você convidar para essa mudança, tá bom? Fiquem com Deus e até amanhã, depois ou até segunda-feira. Tá bom, gente? Tchau, tchau.